Um vulcão na região sudoeste da Islândia entrou em erupção no final da tarde de ontem. O evento aconteceu depois de semanas intensas de atividade sistêmica, aliás, sísmica, né? Desculpa aí. E segundo as autoridades do país e o serviço meteorológico, uma fissura de 4 quilômetros foi aberta, expelindo cerca de 200 metros cúbicos de lava por segundo. A área estava sendo monitorada desde novembro e mais de 4 mil habitantes já haviam sido retirados ali da cidade antes da erupção. De acordo com a atualização, a intensidade da erupção está diminuindo, mas ainda está acontecendo. Então, sem vítimas, graças a Deus, porque essas necessidades de monitoramento para garantir que quando ocorrem alguns danos ali, algumas ações da natureza, pelo menos a gente não tem vítimas humanas.